oamenii Bips, agita cu MSO Junior, e parte JC Tech, un review chiquito de un Panasonic Fiera. E mă dea numărul bătaie, le pota apau de description. Tot mi-a zis, mă stu nu pot să mă iați soap, am de un fest de e pantaia aici. Era să mă mesmă mire, eta un smart television, eta bine cu HDMI ports now, dos input de antena, cu alta băbusă pa digital antena, of cu analog antena, digital antena de para pa este în cu telecrosul din de duna, cu sub box digital. Ora, bom, mas esse box pode pegar a antena direto na televisão, ele capta o sinal digital. É da Smart, vou usar Skype. Nela vou mirar. De casa, diferente aplicação, vou usar como media server. E, bom, de Netflix, maneira só mestre mirando aqui. Facebook, media player, é da usar uma USB stick também. E essa aqui é o home screen da televisão e pantalla, então se você vai full screen, você vai exprimir OK de uma remote, e também é full screen. Eu vou usar mesmo aqui, essa aqui é o remote de Panasonic. Netflix bottom above. E essa aqui é outra coisa. Logo, eu vou pegar o HDMI aqui, de um computador. Então, algo muito importante que eu vou ver aqui, com a pantalla aqui da 3D também. A 3D, a da sobre ele 3D aqui. Mesmo mira, o 3D também. Qualidade. Então, essa aqui dá para dar tu curso para JC Tech.